Agora, e a comida que é boa, né? Meio-dia 38, apresentador aqui só tá com um cafezinho preto até agora e chegou a hora da gente passar vontade, dar água na boca só de pensar. Vamos conhecer um pouquinho da culinária nordestina. Eu sou de Tauá, Ceará, vim parar no Rio Preto, um passeio e acabei ficando aqui. Eu tô aqui há 20 anos. Seu Alcídio resolveu aproveitar o dom dos nordestinos na cozinha e montou seu próprio restaurante de comidas típicas. E os paulistas, o que acham? O paulista, quando vem numa comida típica, ele vem uma vez e volta sempre. E vai chamando um ou outro, né? Vai passando de um para outro. Quando se cuida, tem uma clientela boa, que nem eu tenho aqui. Eu sou muito grato por isso. Mas vamos deixar de conversa, porque invadimos a cozinha do seu Alcídio para saber quais são os pratos nordestinos. A comida, de modo geral, o tempero do nordestino é um tempero bem mais forte, né? Comida forte, então é bem legal. E seu Alcídio não perdeu tempo e até inventou um prato, o Maria Bonita, que é feito com filé cortado em tiras, acompanhado de um purê de aipim. Que pena que aí de casa não dá pra sentir o cheiro. Os pratos que mais saem é o baião de dois. É, ingrediente, arroz e feijão misturado, bacon calabresa, queijo coalho, acompanha costelinha. Em seguida vem o mucunzá, que é um milho de canjica com feijão de corda, bacon calabresa. Em terceiro lugar vem a favada. Em quarto lugar vem a dobradinha, que é as comidas mais típicas, que mais saem. Mira, aqui está o prato Maria Bonita.